Thank you.
Espera no Senhor e sê corajoso. Fortifique-se teu coração. Espera no Senhor. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos ama no amor de Cristo. Sejamos todos bem-vindos à nossa missa, onde hoje meditaremos a quarta dor de Nossa Senhora, neste nosso centenário de Nossa Senhora das Dores. Meu irmão, minha irmã, convido você de sua casa, igreja doméstica, a juntos em oração pedirmos a Deus o seu perdão em nosso ato penitencial. Portanto, o Senhor disse: quem dentre vós estiver sem pecado, atire a primeira pedra. Reconheçamos-nos todos pecadores e perdoemos-nos mutuamente do fundo do coração. Juntos confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Apresentemos a Deus os nossos pedidos, as nossas intenções e agradecimentos. Convido você, do seu lar, a apresentar as suas intenções no altar do Senhor, confiando que neste altar a sua intenção, a sua prece, o seu pedido é apresentado a Deus de misericórdia. Rezemos também, além das suas intenções, pelos médicos, agentes de saúde, profissionais que estão lutando contra o coronavírus. Pedimos a Deus, enquanto comunidade, que Deus, em sua infinita misericórdia, não permita que em nossa cidade de Orindiúva este vírus venha a entrar, mas também pelos infectados, doentes e por todos aqueles que já faleceram por este vírus. Concedei-nos, ó Deus, perseverar no vosso serviço, para que em nossos dias cresça em número e santidade o povo que vos serve. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do Livro dos Números. Naqueles dias, os filhos de Israel partiram do Monte Or, pelo caminho que leva ao Mar Vermelho, para contornarem o país de Er. Durante a viagem, o povo começou a impacientar-se e se pôs a falar contra Deus e contra Moisés, dizendo: por que nos fizeste sair do Egito para morrermos no deserto? Não há pão, falta água e já estamos com nojo desse alimento miserável. Então o Senhor mandou contra o povo serpentes venenosas que os mordiam e morreu muita gente em Israel. O povo foi ter com Moisés e disse: pecamos, falando contra o Senhor e contra ti. Roga ao Senhor que afaste de nós as serpentes. Moisés intercedeu pelo povo, e o Senhor respondeu: faz uma serpente abrasadora e coloca-a como sinal sobre uma haste. Aquele que for mordido e olhar para ela, viverá. Moisés fez, pois, uma serpente de bronze e colocou-a como sinal sobre uma haste. Quando alguém era mordido por uma serpente e olhava para a serpente de bronze, ficava curado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ouvi, Senhor, escutai-me
Senhor, e escutai a minha oração, que chegue até vós o meu clamor. Ouve, Senhor, e escutai minha oração, e chegue até vós o meu clamor. De mim não oculteis a vossa face, o dia em que estou angustiado. Inclinai o vosso ouvido para mim, ao invocar-vos, atendei-me sem demora. Ouve, Senhor, e escutai a minha oração, e chegue até vós o meu clamor. As nações respeitarão o vosso nome, e os reis de toda a terra a vossa glória, quando o Senhor reconstruiu Jerusalém e apareceu com gloriosa majestade, ele ouvirá a oração dos oprimidos e não desprezará a sua prece. Ouve, Senhor, e escutai a minha oração, e chegue até vós o meu clamor. Para as futuras gerações se escreva isso, e um povo novo a ser criado, ouve a Deus. Ele inclinou-se de seu templo nas alturas, e o Senhor olhou a terra do alto céu, para o gemido dos cativos escutar, e da morte libertar os condenados. Ouve, Senhor, e escutai a minha oração, e chegue até vós o meu clamor. A vossa palavra, Senhor, é sinal de interesse por nós. A vossa palavra, Senhor, é sinal de interesse por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos fariseus: Eu parto e vós me procurareis, mas morrereis no vosso pecado. Para onde eu vou, vós não podeis ir. Os judeus comentavam: Por acaso vai se matar? Pois ele disse: Para onde eu vou, vós não podeis ir. Jesus continuou: Vós sois daqui de baixo, eu sou do alto. Vós sois deste mundo, e não eu não sou deste mundo. Disse-vos que morrereis nos vossos pecados, porque se não acreditais que eu sou, morrereis nos vossos pecados. Perguntaram-lhe, pois: Quem és tu, então? Jesus respondeu: O que vos digo desde o começo. Tenho muitas coisas a dizer a vosso respeito, e a julgar também. Mas aquele que me enviou é fidedigno, e o que ouvi da parte dele é o que falo para o mundo. Eles não compreenderam que lhes estava falando do Pai. Por isso Jesus continuou: Quando tiverdes elevado o Filho do Homem, então sabereis que eu sou, e que nada faço por mim mesmo, mas apenas falo aquilo que o Pai me ensinou. Aquele que me enviou está comigo. Ele não me deixou sozinho, porque sempre faço o que é de seu agrado. Enquanto Jesus assim falava, muitos acreditaram nele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs em Jesus Cristo, que acompanha e participa dessa Santa Missa em sua igreja doméstica. Jesus, no Evangelho, algumas vezes afirma: Eu sou. Isso nos faz recordar quando Deus falou com Moisés na sarça ardente, e Moisés, perguntando quem era Deus, ele afirmou estas palavras: Eu sou aquele que é. Ora, em nossa vida, se nós não acreditarmos que Jesus é, de fato, nosso Salvador, Redentor, aquele que por sua cruz nos resgatou do pecado, nós também morreremos, como as palavras de Jesus são exortadas no Evangelho, e não viveremos. Para que tenhamos vida, é preciso converter o nosso coração para Jesus Cristo. Aqueles que têm disposição para ouvir sua palavra e permitir que esta palavra transforme o coração, a mente e a vida, estes reinarão com Jesus Cristo. Mas quem ouve a palavra de Cristo, mas entrando
por um lado e saindo por outro, não dando atenção e não mudando de vida e convertendo o coração, estes morrerão e não viverão a vida eterna no próprio Deus. É uma escolha, caminharmos ou não com Deus. E essa escolha eu, você, nós fazemos. Ninguém impõe para nós caminharmos com Jesus Cristo. Muito menos Deus irá nos obrigar. Deus nos concedeu a liberdade. Mas o que nós fazemos com a nossa liberdade? Podemos usá-la para o bem ou para o mal. Por exemplo, nós estamos vivendo um tempo de pandemia do coronavírus. Temos a liberdade, ninguém é obrigado a ficar fechado em casa. Mas se nós não fizermos isso, nós teremos uma consequência. E qual é a consequência? Este vírus irá matar muitos e muitos, como já está matando. Quantos estão usando a sua liberdade para sair para as ruas para passear, não dando ouvido às recomendações de saúde? É preciso fazermos aquilo que é certo. Nem sempre aquilo que eu quero fazer e praticar é correto. Quantas pessoas pensam que estão vivendo as férias? Vão passear, vão para a praia, isso e aquilo. E isso é uma propagação deste vírus que levará a pessoa humana à morte. É preciso usarmos a nossa liberdade com consciência e com razão. Por mais que nós queiramos sair e nos encontrar com aqueles que amamos, a nossa liberdade agora precisa ser usada com a coerência. E qual é a coerência? Ficarmos em nossa casa, em nosso lar. Gostaria de nos recordar a leitura primeira, que é uma alusão daquilo que mais tarde Jesus na cruz, logo do Calvário, irá viver. Moisés constrói, ou melhor, manda fazer uma serpente, a mesma deverá ficar no alto. Aqueles que diante desta imagem de bronze chegarem serão curados de todo mal. Jesus é elevado da terra. Nós não olhamos o simbolismo, mas sim aqueles que olham e contemplam a cruz, estes são libertos da ação do mal, estes serão vitoriosos. Se queremos ressurreição, é preciso querer a cruz, é preciso abraçar a cruz, é preciso assumir a cruz. Claro que nós cristãos não vivemos o masoquismo, eu quero sofrer então, mas sem cruz não há ressurreição, sem cruz não há vida eterna. Eu costumo dizer, uma igreja sem cruz é uma igreja sem Jesus. Hoje nós pregamos glória, vida eterna, pregamos poder, sucesso, as coisas do mundo, pregamos se você der um carro, Deus vai te dar dois, uma casa, Deus te dará uma mansão. Esta não é a igreja de Jesus Cristo. Cristo não ensina isso. A igreja de Cristo é aquela na qual tomando a sua cruz, o segue no caminho do Calvário. Eis as palavras do próprio Cristo: quem quiser me seguir, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e siga. A igreja não nos oferece glória, a igreja nos dá e nos concede, por ordem de Deus e pela misericórdia de Deus, um caminho de salvação. Este caminho se dá com a cruz. Quem não abraça a sua cruz, jamais irá abraçar a ressurreição, a vida eterna. Se você quer vencer, se você quer de fato ressuscitar, se você quer ter vida eterna e felicidade, abraça a sua cruz e caminhe no Calvário junto a Jesus. Talvez nesse tempo de pandemia é preciso nos cuidando, abraçar a nossa cruz agora da saudade, do desejo de se encontrar com o próximo, com aqueles que amamos, mas ficarmos em nossa casa, porque o melhor a fazermos para com aqueles que nós amamos é ficar em nossa casa. Por mais que tenhamos a saudade, é preciso cultivá-la. E quando for permitido que nós possamos nos encontrar novamente, que possamos alegrar nosso coração e saciar essa saudade, como na igreja, também assim será, fisicamente nesse templo. Você, na sua casa, é igreja doméstica. A igreja é você. Você faz parte dessa igreja, na qual um dia na glória juntos iremos nos encontrar. Mesmo que venha a saudade da Eucaristia, sacie essa saudade rezando, vivendo a fé e confiando. Deus conosco nos concederá a vitória contra todos
Que Nossa Senhora das Vitórias conceda a você, a sua casa, ao seu lar, a vitória contra o mal. E que pela intercessão de São Miguel, este vírus não atinja a sua família, você, a sua casa. Que este vírus, por intercessão de São Miguel, não atinja a nossa cidade de Orindiúva. Porque confiamos na proteção de São Miguel, a nossa cidade, onde este mal aqui não entrará e na sua casa também não entrará. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Convido você, irmão e irmã, a juntos a fazermos a nossa oração do ofertório. A oferta do justo alegra o altar e o perfume dela sobe até o Altíssimo. Oferta ao Altíssimo conforme o dom que Ele fez a você. Dê com generosidade, segundo suas possibilidades, porque o Senhor retribui a oferta e Ele em troca lhe dará 7 vezes mais. Convido você no altar do Senhor, depositar a sua vida, as suas intenções. E você que é daqui de nossa paróquia, que durante o dia ao vir na igreja fazer as suas orações, possa devolver na urna que temos aqui no altar o seu dízimo e também as suas ofertas. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da terra e do trabalho humano que nós nos apresentamos, e para nós é se tornar o pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da videira e do trabalho humano que nós nos apresentamos, e que para nós é se tornar o vinho da salvação. Bendito seja Deus para sempre. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Nós vos oferecemos a Deus o sacrifício que nos reconcilia convosco, para que perdoeis os nossos pecados e orienteis os corações vacilantes, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação darmos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, o universo inteiro, salvo pela paixão de vosso Filho, pode proclamar a vossa misericórdia. Pelo poder radiante da cruz, vemos com clareza o julgamento do mundo e a vitória de Jesus crucificado. Por ele, com os anjos e todos os santos, nós os louvamos dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai-vos estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas santas e veneráveis mãos, deu graças novamente e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Tomé e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, entre eles todas as vítimas do coronavírus, e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa, a Senhora das Vitórias, São José, seu Esposo, com os santos apóstolos, São Miguel Arcanjo, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Irmãos e irmãs, você de sua casa, sua igreja doméstica, nós iremos rezar juntos, com fé, amor e confiança, a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivemos a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dá-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem ele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Você, do seu lar, possa fazer a sua comunhão espiritual
recebendo o corpo e o sangue de Cristo em seu coração. Faça agora o seu momento de oração, recebendo Jesus e pedindo que Ele permaneça em sua vida, em sua mente e em seu coração. Você de sua casa, agora passamos a oração, confiando que você recebeu Jesus espiritualmente em seu coração. Convido você a colocar a mão sobre o seu coração e comigo rezar. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Oremos. Concedei-nos a Deus Todo-Poderoso, que desejando continuamente os nossos dons, nos aproximemos sempre mais dos bens celestes, por Cristo nosso Senhor. Nós iremos agora meditar a quarta dor de Nossa Senhora no centenário de Nossa Senhora das Dores. Convido você comigo a rezar. Quarta dor. Maria encontra Jesus no caminho do Calvário. Ao conduzir Jesus, lançaram mão de um certo Simão de Cirene, que vinha do campo, e o encarregaram de levar a cruz atrás de Jesus. Seguiam grande multidão de povo e de mulheres que batiam no peito e lamentavam. Pecadores redimidos com o sangue do Senhor, atendei-lhe a se existe dor igual a minha dor, atendei-lhe a se existe dor igual. Que martírio
Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Bendita sejas, Senhora das dores, ouvi nossos olhos, Mãe dos pecadores, lavai para o Calvário o Filho que amais, com a juntos e unidos,
Procure ficar em sua casa, não saia. Participe da missa no seu lar. E como participar da missa em casa? Prepare um pequeno altar, acenda uma vela, viva a fé na hora da missa. Você não estará assistindo à missa, mas sim participando. Mas deixe as atividades e faça do momento da missa um momento único, na sua casa, com a sua família. Portanto, amanhã, a nossa missa, com a quinta dor do centenário de Nossa Senhora das Dores, será às 7:30 da noite, e eu espero por você, para que juntos possamos nos encontrar em oração. Seja firme, tenha fé, porque esta tempestade irá passar. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Que pela intercessão de Nossa Senhora das Vitórias, São José e de São Miguel Arcanjo, desça sobre vós, vossas casas, lares e famílias, os médicos, agentes de saúde e por aqueles que estão infectados pelo coronavírus, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, e Filho e Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, tenhamos todos uma boa noite. Permaneçamos em paz e que o Senhor permaneça conosco. Graças a Deus.